Que eu toque violão, né, nelas também. Não é difícil. A gente pode começar com 4, 5, se acharem que está legal, a gente vai indo. Cara, o ideal seria fazer tudo o encontro, né? Eu acho que sim. Só, eu só falei isso, argumentei aqui, isso, mas sempre dizendo que seria melhor conversar com você direto. Não é nem um pouco diferente tocar a voz de violão com o Samuel do que botar o meu violão na banda. É, entendi. Você acha que essas 8 aí daria pra fazer? Eu não poderia, acho que dá, velho. Vocês precisam assim, de 8 ou... Eu vou gastar um pouquinho de tempo pra pegar as harmonias. Vocês acham que os formatos, mas isso não é... Faz parte do programa. Faz parte do programa. Quanto mais, melhor. Eu estou pronto. Tinha uma situação na minha casa muito curiosa na minha infância, que eu passava muito tempo sozinho. E uma das coisas que mais me entretia era escrever e desenhar. E isso se misturou. Eu fui escrevendo, escrevia poesia, escrevia não sei o que lá, tocava violão. E de uma certa maneira eu fazia músicas, mas eu não sabia que aquilo eram músicas. Não tinha essa coisa. Ah, fiz uma música. E o resto da julgada é só sol e ré. Yes! Vamos primeiro pegar a harmona, depois a gente começa a ver o canto aqui. Tá. Tá. Quando eu cheguei nos Titãs, houve uma reação minha, que eu não sei explicar bem, aquela quantidade de produção que os Titãs tinham, mas eu tinha uma certa inibição, passei até uma certa inibição, e que eu diria que foi um período que eu travei, eu tinha pouca contribuição como compositor. Eu nem me sentia bem um compositor. Sabe, pra mim era fazer música. E foi o próprio Marcelo que um dia chegou e falou pra mim, bicho, como assim, meu? Você escrevia pra caralho, muito antes de eu fazer música, aí você não faz mais. Daí eu fiz uma coisa meio absurda, eu peguei, eu tinha muitas coisas que eu havia escrito ao longo dos anos e falei, eu vou reler tudo isso. E eu fiz uma espécie de compilação de coisas que eu achava boa e guardei isso, editei. E quando conheci a Marisa Monte. E a Marisa estava de fato começando e ela queria compor e o entusiasmo, vamos compor. Mostrei esse negócio a ela e ela gostou daquilo. E aí comecei a compor com a Marisa. Para calar a boca, ricino, para lavar a roupa, homo, para viagem longa, jato, para difíceis contas, calculadora. Foi a primeira vez que alguém gravou uma música minha fora dos Titãs. E eu passei a adotar que a partir desse momento eu falei, me senti mais confiante. Eu falei, pô, eu faço coisas legais, certo? Eu gosto do que eu faço.
Daí comecei a ter uma vida, digamos, fora dos Titãs, que de certa maneira era um pouco um adultério, certo? Pra essa coisa sagrada de um clube de bolinha que era a nossa banda. Quando o segundo sol chegar, para realinhar as órbitas dos planetas. Conheci a Cássia na casa da Marisa Monte. Cássia tava surgindo o seu primeiro disco. A Marisa tem uma importância grande também. Ela falou: Nando, você precisa ouvir essa mulher, ela precisa gravar música sua. E a Marisa, de certa maneira, promoveu esse encontro, que foi um encontro absurdo. Na casa da Marisa, na época era na Urca, no Rio de Janeiro. Eu lembro que a gente ligou, marcou, e a Cássia foi na casa da Marisa. Ela chegou e falou: Oi. Eu toquei, gravei umas 5, 6 músicas numa fita cassete. Ela pegou, falou: Tchau. E não que tenha sido uma formalidade, mas assim, a Cássia era muito tímida. E a gente nunca tinha se visto, e tudo aquilo parecia uma situação estranha. E eu achei, pô, depois que ela foi embora, eu falei: Nossa, foi esquisito, né? Acho que ela não gostou das músicas, né? Me senti meio, falei: Puta, tudo bem, tentamos. E o fato é que ela gravou uma música. Ela tinha gostado, e depois eu vim a conhecer a Cássia, ver que ela era assim. Estranho seria se eu não me apaixonasse por você. O sal viria doce para os novos lábios. Colombo procurou as ilhas, mas a terra visto em você. O som que eu ouço são as gírias do seu vocabulário. Estranho é gostar tanto do seu ao estar azul. Estranho é pensar que o bairro das Laranjeiras satisfeito sorri quando chego ali e entro no elevador. Aperto 12 que é o seu andar. Não vejo a hora de te encontrar. Continuar aquela conversa que não terminamos ontem, ficou pra hoje. Ao estar, eu fiz, conta a história da minha relação com a Cássia, a música. E eu achava engraçado. Daí ela começou a cantar, e eu soube disso através dos meus filhos, que foram assistir o show, e eu tava viajando, falaram: Pai, ela cantou Ao Estar no Bis. Eu falei: Como assim? Que loucura. Daí fui ver, no dia que eu vi, eu desatei a chorar, porque foi muito emocionante. Muito. E aí, quando ela morreu, a gente teve... Quer tomar água aí? Não, tranquilo, tranquilo. Já foi. Quando ela morreu, pegamos essa música, e daí o Lincoln Olivetti fez um arranjo de cordas lindo, e daí a música começou a tocar no rádio. E daí virou essa coisa louca que é nos meus shows, quando eu canto, é a hora onde as pessoas que amam a Cássia conseguem mostrar isso. Então é muito bonito. É muito bonito. Continuar aquela conversa que não terminamos ontem, ficou pra Laranjeira satisfeito sorrindo quando chego ali. O som pra você só mudou, só minha voz ficou mais baixa, é isso? Só isso. Porque o Nando não cantou na primeira, na hora que ele falou, tava muito baixo, então eu não sei. Na hora tá, que eu sempre falo mais baixo do que canto, vamos lá. É, fica esse tempo, tem uma intro que fica no Dó sustenido menor. Conheci o Skank em 95. Vamos passar de novo ela. E eu tava muito intrigado, porque eu adorava o Tiveiro, que tava tocando na rádio. E via no Tiveiro uma relação como se fosse... uma besteira, porque eu acho que eu fui até meio besta com o Samuel quando eu o encontrei. Eu achei que ela era como seria a sucessora de onde você mora, sabe? Vi uma relação entre uma coisa e outra, e isso me atraiu, me chamou a atenção para o Skank.
E eu lembro que a gente se encontrou numa festa depois de um Rock Go, e eu fiz algum comentário, contava talvez meio bobo assim, mas ao mesmo tempo dizendo, vamos fazer juntos? Você tem alguma coisa que eu me reconheço em você? E eles, claro, ele, né? Mas pensando na banda, vamos. Ela andou e eu fiquei ali, ou será que fui eu dali? Mudei com os passos mudos de uma reticência. Aí vem. Se eu não posso ser, eu fico imaginando. Então tá, então você volta aqui. E a gente fez esse refrão. Eu adoro, final, tô adorando. É, subir ao palco vai ser uma delícia. Ao palco, ao fazer o programa, né? O show. Eu quero estar onde estou. Sonhos desse hotel, muito além do céu. Nada a temer, nada a combinar. Na hora de achar o seu lugar no trem e não sentir pavor dos ratos soltos na praça. Não precisa ir muito além dessa estrada, não. Os ratos não sabem morrer na calçada. Ah, é hora de você achar o trem e não sentir pavor dos ratos soltos na praça. Belo Horizonte, no início dos anos 80, ainda tinha muito, eu não sei hoje, mas naquela época tinha muito ainda o festival dos colégios. E foi num desses festivais que eu reencontrei o Lelo. Eu passando na rua, um sábado desse, perdido no tempo aí, garotão, assim, 14, 15 anos e tal, ouvi uma música vindo de dentro de um colégio tradicional de Belo Horizonte, que era o Sacré-Cœur, né? E eu tava com os caras do Wafers. Eu falei, pô, vamos, tá tendo um festival, a gente não sabia, entramos, tava lá. Quando eu olhei no palco, tava o meu colega de futebol de salão mandando ver no baixo. E depois eu vim a saber que o Lelo tinha montado o Repolho Nervoso, que era meio uma banda rival do Wafers, assim. Só que o Repolho Nervoso tava mais pra Stones, assim. Os caras, a gente era mais, como diz o outro, os meninos mais embonecados, assim, mais bem comportados. O Repolho Nervoso já era um negócio mais hardcore, né? Repolho pegava a onda do joelho de porco, é, aqui de São Paulo. Aquela coisa mais... botar pra quebrar no lance mais, um pouco mais punk, assim. Bora lá? O sol é o pé e a mão. O sol é mãe e o pai. Dissolve a escuridão. O sol se põe, se vai. E após se pôr o sol, renasce no Japão. O Wafers era um power trio. Éramos eu, o baixista, o Alexandre, o Boi e o Dinho. E sempre ficava sobrando um teclado, um órgão, que tava lá, mas ninguém tocava. Falei, pô, vamos botar um tecladista aí. E um amigo em comum, ele falou, pô, tem um amigo meu que toca. A gente viajou pra um sítio aí, tinha um piano, o cara tocou, vai, toca o teclado. É, toca teclado, podia chamar ele. Mas toca o que ele tocou lá? Ele tocou Beatles. Ah, falei, então pode chamar. Na verdade, a primeira pessoa que eu conheci foi o Dinho, que era o baterista, né? E aí chegou o Dinho assim, aquela cara assim, né? Tipo, será que esse cara pode ser aceito? Será que esse cara vai dar certo? Aí ele olhou pra mim assim, não, você podia passar lá em casa e tal, a gente vai fazer um ensaio lá, tipo uma audition, né? Aí eu cheguei lá, toquei e tal. Eu não lembro que eu saí.
E os três foram, tipo assim, encontrar num canto, alguma coisa assim e tal. É, né? Tipo assim, você pode sair, daqui a pouco a gente vai te dar a notícia se você será. Eu tinha minha banda, que era uma banda também de colegas de escola e de bairro também, chamava Circuito Fechado. E num desses festivais de escola, o Circuito Fechado cruzou o Pouso Alto. Pouso Alto que veio depois do Wafers, mas na verdade era a mesma banda que tinha mudado de nome. O Pouso Alto tocava muito bem, os caras tocavam muito bem. E o Circuito Fechado, era, a gente era muito, muito ruim mesmo, assim, muito fracos mesmo, assim. E não tinha uma coisa de composição, e o Pouso Alto eu lembro que já tinha. O primeiro show que eu vi do Pouso Alto já tinha músicas que na plateia algumas pessoas já cantavam, né? E nós fomos conhecendo nessa época, nesse momento, assim. Dentro de tudo que cabe em ti. Mesmo você tendo uma banda ali, já algumas até com disco e tal, não o nosso caso, mas fazendo um trabalho independente, mas chegando ali já 20 e poucos e tal, você já começava a tomar uns olhares dentro de casa não muito amistosos, né? E aí, essa historinha de brincar de bandinha de rock vai continuar? Como é que é a história? E nessa época, precisando de grana e tomando essas duras dentro de casa, é que eu dei o braço a torcer e atendi a um convite, um pedido de um cara muito engraçado que morava no mesmo prédio que eu, cantava Elvis Presley. Ele ficava pelos corredores cantando Elvis e tal, um vozeirão. Falei, Marcelo, vamos lá, montar uma bandinha aí pra te acompanhar nos bares, a gente vai ganhar um troco. Nessa hora me veio a ideia de chamar Haroldo e Lelo. Atacado com isso, então. Começo. E começou a rolar um som bom, assim. Então, paralelamente a essa coisa da noite, né, que é o lance do Elvis Presley, também estava rolando a coisa da composição já, né? Uma formatação para o que poderia ser um disco. O Skank começou assim, acompanhando o Elvis Presley. Misterioso o ar de fronteira, derramando quase um mar, clareando a aduana. Venezuela, onde estás? Não sei por que nessas esquinas eu vejo seu olhar. Minha camisa estampada com o rosto de Elvis. A minha guitarra é minha razão. Minha sorte anunciada misteriosamente, a lua sobre nada. Nessas esquinas vejo seu olhar. Não sei por que nessas esquinas vejo seu olhar. Espalhe por aí boatos de que eu ficarei aqui. Espalhe por aí boatos de que eu ficarei aqui. O Skank nasceu já herdando uma data importantíssima que o Pouso Alto tinha conquistado. Tocamos aqui na quarta-feira reggae para uma plateia gigantesca de meia dúzia de pessoas. Ninguém conhecia e tal. E o grande trunfo na época era o Henrique que tinha gravado com Sepultura. Então a Folha de São Paulo estampava assim uma, né, na agenda, né? A banda mineira de reggae toca hoje com Sepultura. Tipo assim, como se você tivesse sido um integrante do Sepultura. Era o grande, a grande chamada, era teu. A matéria é boa. Eu lembro do Max, que foi lá em casa, lá em Santa Teresa, e bateu campainha lá em casa e falou, pô, conheço o Paulo já conhecia há mais tempo, porque o Paulo foi colega do meu irmão de escola. E aí, poxa, a gente tá precisando colocar uns teclados no disco lá do Sepultura e eu queria te convidar. Sei que você toca e tal, eu queria que você fizesse uma participação lá para fazer uns ruídos lá, umas coisas graves e tal. Eu falei, pô, será um prazer. Aí foi assim que começou a história, né, de eu participar dos discos do Sepultura. Eu sei, mas os dois zagueiros têm... O meu goleiro ama mãe de elástico, os dois zagueiros têm a chave do cadeado, laterais fecham a defesa, mas que beleza, é uma partida de futebol. O nosso som se aproximava, obviamente, mais dos Paralamas. O Bi, por sua vez, também é sempre aquele cara garimpeiro, né? O Bi gosta de descobrir banda e tal. Já pegou uma fita nossa, já levou, já mostrou pros outros Paralamas e tal, e já começou um flertezinho.
a gente tocando em bar, às vezes, os Paralamas, quando iam em Belo Horizonte, tem uma certa vez que eles apareceram no bar para tocar com a gente ficou assim, estatelado, né? Aí a coisa também, como Titãs e Paralamas polarizavam, né, um pouco, né? Tinham aquela coisa de juntar, mas eram vertentes diferentes, né, e tal. Sempre foi mais, assim, a gente sempre teve um pouco mais de acesso aos Paralamas, mesmo anônimo, pequeno e tal, aos Paralamas. Os Titãs foi um pouco depois. Foi, já o Skank já tinha dois discos, quando a gente conseguiu pela primeira vez conversar com eles e tal, foi num evento da MTV, se não me engano, um Rock Go, 95, acho que foi o primeiro Rock Go. E o primeiro cara que se aproximou foi o Nando. Querendo saber, porra, como é que é, como é que não é, o que tá acontecendo, que bacana, gostei de tal música. Então, um tipo de approach, assim, de abordagem que a gente não estava muito acostumado. Não era todo mundo que, né, do mainstream que descia aqui na coisa pra falar. E o Nando foi de uma humildade, assim... Vai, Nando, preste sua homenagem a Rogério C. O goleiro é uma mentira. Que rola antes do Rogério Ceni, tem um riffzinho. É, que você falou, eu achei que ia ter. Também achei, eu não lembro, esqueci. Yeah. Então tá. Eu acho que partida de futebol, ou é a primeira do set ou é a última. Lembro que quando a gente pensou na parceria, a primeira vez, veio logo, foi, na verdade foi na beira de um gramado, né? No Rock Go. A gente tava com roupa de futebol, meião, chuteira. E aí surgiu a ideia da parceria ali e eu me lembro que nesse momento a gente já pensou em futebol. Eu vim para São Paulo, você lembra? Fui até sua casa, a gente tentou... né, te mostrei uns temas e não foi ali por ali. É. E aí o pô, deixamos aquilo meio suspenso, stand-by e tal, e eu me lembro que a gente estava acabando o Samba Poconé, fechado, o repertório já tinha sido fechado com a gravadora, tudo certinho e tal, a gente estava concluindo o trabalho, chegou a letra de futebol, a letra do Nando, né? E aí a gente deu uma olhada e falou, pô, essa tem que entrar, né? Acho que a genialidade da partida de futebol, sim, sem nenhuma... Estou querendo adular o meu colega. A forma como ela foi musicada. Em BH tinha a tradição das charangas com um sopro. Não era só instrumento percussivo, né? Tem a banda do Bororó, que fazia a charanga do Atlético. O Aldair Pinto, que era do Cruzeiro. O cara levava trombone, trompete para arquibancada e tal. Então me veio a ideia de recriar isso junto com algum elemento percussivo. A chuteira veste o pé descalço. Tapete carrega. É perdido, olhando para a bola.
vejo o sol. Sanando a bola é uma partida de futebol. Pinga, pinga! Me confundi, o verso era outro. Mas eu acho que era agora mesmo que entrava, né? Não, a gente... Então nós estamos dividindo coisas muito pequenas, cara. É melhor a gente fazer um maior. Quer ver? Então você faz a outra e eu faço a chuteira. Mas bem que eu cantei o meio campo é o lugar dos... Não, tá isso, é isso aí, ó. Você, eu. Você, eu. Tá? Mas aí são três. Situar onde são os metais, porque é, ela é ímpar. Porque a forma como a gente compõe está muito estabelecida num... Samuel. Seguinte, o Samuel faz as melodias e eu faço as letras. Aí aqui tem metais. Mas o partido de futebol começou de uma forma atípica para aquilo que veio se... Como se veio se construir a nossa parceria, que foi eu mandando a letra primeiro, via fax, eu me lembro bem, eu escrevi, daí chegou. E, pois, acho que dessa forma, só uma outra música foi feita assim, que é o Sutilmente. O resto todo foi feito a partir da Samuel mandando melodias e eu botando a letra. Agora, curioso que o Nando é um dos poucos parceiros, se não o único, que quando eu mando a melodia, ele pega o telefone e me liga sobre o que você quer falar. E é bacana, às vezes eu tenho uma ideia, a gente discute ali e tal, e é curioso, porque eu fico meio... Não é porque aponta para uma coisa que eu não me considero competente para fazer, né? Que é letra, né? E ele joga de volta para mim, então às vezes eu consigo falar sobre algum tema que me parece pertinente para aquela melodia específica, né? Como foi o caso de repente, comecei a falar sobre alguma coisa e tal, e quando eu vi o Nando já estava querendo desligar, porque os segundos que eu falei ali já foram suficientes para ele, já estava querendo. É, anotando. Parecia anotando. Que ele já queria escrever a letra. Tá bom, tá bom, tá bom, valeu. Mais que o tempo que nós perdemos ficou pra trás também o que nos juntou. Ainda lembro que eu estava lendo só pra saber o que você achou dos versos que eu fiz. Eu ainda espero a resposta. Ninguém esperava a resposta. Ela abria o trabalho que vinha exatamente depois de Samba Poconé, que tinha Garota Nacional, Partida de Futebol, enfim. De repente veio uma música quase que um folk, né? É. Tipo, né? De onde esses caras tiraram isso? Assim, é do Clube da Esquina? O que é, né? E aquilo deu um nó, foi um driblezinho do Skank bacana naquele momento da carreira que, pra muita gente, aquilo se viu como um crédito, ou seja, uma coisa de credibilidade. Opa, o que vem aí desses caras ainda? A gente pode fazer assim, eu começo ela e daí fico com a outra do final. E você fica com o recheio ali. Tá ótimo. Né? Tá ótimo. E aqui acho que não tem nenhum problema revelar. Essa música eu fiz contando a história da minha separação com a Marisa. Eu terminei a música, sei lá, 5 da manhã. Chegou na mão deles às 9. Só sei que de tarde eles estavam me ligando. Meu, entrou. É single, qualquer coisa assim. Siderado estava no meio, estava num processo, vamos dizer assim, intermediário. Nem muito para o fim, nem muito para o início. Ainda não tinha pintado aquela música que todo mundo fala... Entendi. Esse é o nosso single. E a resposta chegou e ninguém teve dúvida. Falou, ó, esse é o single. Talvez o Nando não saiba disso, eu estou contando depois de quase 20 anos. É. Nem tanto, 10 anos, mas, enfim, a música chegou como 12. A salvação, né? E eu também não sabia que era para a Marisa, da relação dele com a Marisa agora que eu estou... É, nem ela sabe, nem ninguém sabia. Eu não estou fazendo uma indiscrição, mas estou citando isso dentro de um contexto de que tinha uma clareza muito grande. Então eu olhei para ela e falei, uau! Os versos seus, tão meus que peço. Os versos meus, tão seus, que esperem que os aceitem. Eu digo que eu sou o antigo do que vai adiante, sem mais. Eu fico onde estou, prefiro continuar distante. E o refrão, o que é o refrão? Mi de novo, tudo parte do mi, né? O refrão é isso? Vira, fá sustenido menor, né, que entrega. Lá. Vira, sim, voltou pro mim. Se vira que eu vi. Que música bonita. Tocar ali, pra mim, valeu tudo já, cara. Se hoje o que a gente fizer não ficar tão legal, o de ontem já valeu. Porque... Puta prazer, e é super raro. Eu acho que foi a única música que você fez, que a gente fez junto, que você participou. Não, você fez o vocal. Eu fiquei lembrando.
E ontem eu fazia anos que eu não tocava essa música. É. Eu nem ouvia essa música. E foi a que eu mais me emocionou. Porra, fiquei chapado. Achei, acho ela linda, linda. Vira se acelera que eu vi. Vira ela me espera. Vira, pois ela estava ali. Aí é um dó e dó menor, né? Dois Rios foi, me lembro, foi uma feijoada lá em casa que eu te mostrei a harmonia e tal, a melodia. E eu não estou bem certo em qual momento se deu a entrada do Lou Borges. E foi uma coisa incrível, assim, eu vi um fenômeno na minha frente, assim, que é inacreditável. Como que uma música que eu pensava já totalmente feita, concluída, redondinha e tal, o Lou conseguiu pôr uma vírgula e abrir uma outra, outra história, um parágrafo. É, ponto, parágrafo. Não, e ele fez aquela C. E o meu lugar é esse, ao lado seu, no corpo inteiro. A música não tinha isso. E o Lô falou, epa, eu quero estar nessa festa aí. Não, então, mas como, Lô? Aí ele mostrou assim, na minha frente, assim, uma coisa inacreditável. É meio como ver o Uri Geller entortar uma colher. Fez assim. Porra, totalmente condizente. Não sou um apêndice, não, uma coisa, né? Não. Um corpo estranho na música. Nem sabia disso. Voltamos ao ponto de partida. Essa hora o Nando não tinha entrado não tinha entrado Lô. Na brincadeira. O Lô não tinha entrado na brincadeira. Antes lá, as quatro estações. É um Ré sustenido com sétima maior. Só que isso não vai na primeira, né, Nando? Ah, entendi. Na primeira não então, vai. Já, mas acho que ele é só a harmonia das quatro. Tá bom. E começa? É, isso é só indo. Aí já vamos pra lá. O sol que toca o chão, o céu, o sol que vai no alto. Dois lados deram as mãos. Mesma coisa, né? O meu filho também. Só pra poder ir. Porque a voz da vida vem dizer que os braços sentem e os olhos. Qualquer encontro, né? Feito dessa forma, com regularidade, né? As pessoas se conhecendo melhor, tendo uma certa intimidade, saber como o Nando trabalha, como ele pensa as coisas, pra mim é uma escola. Eu não tive isso com muitas pessoas, porque eu faço parte de um grupo, e um grupo que já tem muito tempo. Então, essas possibilidades de sair, que pra mim foram raras, é de um aprendizado, assim, enorme, né? Meu corpo inteiro, no
tem uma coisa que ele me falou uma vez, que eu fiquei com aquilo na cabeça. Ele falou, olha, cara, você tá cantando de um jeito aí que, na verdade, você faz três inserções e tá manco, tá ímpar, tá estranho. E eu fico com isso na cabeça sempre, assim, de sempre falar as coisas aos pares, né? Depois dessa observação que você falou. Tá manco esse negócio aí, cara. E tava mesmo, que eu falei, nananã, nananã, nananã. E faltava o nananã. Fácil pra construir. Cadê o fácil pra construir? Fácil aqui, pra tá construir. Rasgo ao meio e metade. Acho você. Aí tá muito separado. E ali? Vamos batendo ali. Passa a letra pra mim, Tobé. Vejo da janela. Falta você aqui. O estandarte eu dei uma sorte tremenda, porque eu peguei o Nando meio que tranquilo, com tempo, né? Pra se dedicar. E aí a gente fez aquela quantidade de músicas que eu acho que a nossa parceria é merecedora, né? Me incomodava um pouco a parceria ser já ter um tempo de existência e tal, mas ser sempre meio conta-gotas ali, uma num disco, duas no outro e tal. E ao mesmo tempo eu falei, pô, tá soando como se eu tivesse acomodado num lugar, ou como se eu tratasse das músicas que eu faço com o Samuel, potenciais hits, sabe? Então parecia que eu ia pra lá pra fazer o tiro certo. Eu acho isso... comecei a achar isso... Pô, não quero esse lugar. Fica na cabeça deles que eu acho que eu tenho que ter uma música sempre, ou que só possa ter uma música, e que essa música tenha que ser a música. Então eu faço 4-4. Tá, tá. Não se assuste, eu faço umas divisões diferentes, tá? Ótimo, acho ótimo. Eu vou. Agora eu tô pronto aqui. E uma música que chega com um arranjo é diferente de uma música apenas voz e violão. Então, para raio era uma coisa meio clara. Simbora lá, pagagai. Porque o Samuel, não é que ele toca as músicas no piano, as melodias no piano, ele... Daí você... É a primeira vez que você ouve, pá, não é? Li. É. Daí você vai no pá. E foi meio assim. Eu achei alguma coisa meio para o tempo. Para o tempo. Você nem usou, mas que foi, virou para a raio. Daí você pega um monte de pequenas informações que podem servir ou não. E eu me lembro que como os metais ainda não estavam prontos, totalmente prontos, tinha assim o riff inicial e tal, mas eles não estavam prontos, então eu me lembro de cantar e às vezes falar, Nando, aqui é, não é melodia, não é letra, aqui é naipe de metais. Para, pa, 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 para, pa. Aqui é naipe. Cima do Aida! Agora vamos lá, formatos. Tem o fantasma contando também, vocês não me avisam? Eu fico olhando, todo mundo esperando. É aquele ali, ó. Fantasma, é ele que... Nenhuma boca se abriu e veio um cara falando. Né? Eu não sabia quem era. Não. Tá bom. Ultimamente cabe aqui um parênteses, né? Porque é a segunda vez que a gente faz uma música a partir de um texto. E eu havia escrito esse pequeno texto, que é uma parte da letra, para uma revista. E eu gostei daquilo. Aquilo, independente da matéria, então eu falei, ficou uma coisa bonita. E mandei para o Samuel. E eu posso estar enganado, mas eu tenho a sensação que você falou, nossa, isso aqui é lindo, vou querer, dessa vez eu vou querer fazer uma melodia meio Nando Reis, assim, né? E daí ele me mandou, e ficou lindo. A melodia é linda, nada de Nando Reis, totalmente Samuel. E eu completei a letra, que é a parte... Mesmo que o mundo acabe, enfim. Quando eu estiver fogo, em mente se encaixe, tira ou não. Ok. Tudo que eu fiz com o Samuel enriqueceu o meu repertório. A ponto do Sérgio, que é meu empresário, também fala... Você precisa ter uma música do Samuel no seu disco. Porque às vezes eu entrego uns discos com as músicas de 5, 6 minutos e ele sempre
mas não era bom ter uma do Samuel como se fosse esse acho sucesso. Que ele tem razão. Esse eu acho também, mas é que os fica. Enfim, é isso. Tem mais coisa? Só se quiser. Porra, eu tô animado. Aí já querendo aproveitar, inédita, quem sabe, né? Opa! Aí, cadê o time? Cadê o time? Velhinho, é o dó menor, é, sustenido menor com lá. Tá, e concluindo o fá. Só tem uma parte aqui que estava escrita na minha letra, não existe. Essa aqui saiu. Eu, será que fui eu que dali mudei com os passos mudos de uma reticência? Não, ah, posso já, ser. Já pula pro não posso ser. É, exatamente. Porque tava ficando muito grande ao vivo. A gente cortou. Você não liga, né? Eu não, mas que isso? Aí já pula vai. Foi gravado assim ou você passando? Não, a gravação foi na íntegra. Ao vivo é que a gente faz ela menor. É, normal. É. Não tem problema nenhum. Se eu não posso ser, fico imaginando. Eu acho que a importância da parceria tem que ser ressaltada, pelo menos no quesito história do Skank, né? Claro. Que, sem pretensão de não. Música brasileira, mas pelo menos no nosso histórico, né? É, já tem assinatura, já, o Skank não é possível conceber o Skank sem a parceria mais. Até uma vez falei, não em tom de reclamação, mas de reivindicação, né? Que era comum eu ver, às vezes, abrir uma matéria de jornal, de revista, dizendo os intérpretes, as pessoas que gravaram Nando Reis, né? E aí eu ficava meio incomodado de ser colocado na mesma prateleira dos intérpretes. Nada mal, assim, mas, pô, eu me achava mais do que isso. Falei, pera lá, eu sou parceiro, pô. Esse formato ficou bom, hein? Você indo no primeiro refrão. Aí a gente precisa só definir o último lá, o último azinho lá, quem vai fazer, a hora que volta. Tá. Eu fiz agora. Ah, igual você fez. Fiz agora. Claro. E daí no último refrão eu vou meio numa voz meio solta aí, todo mundo junto. Todo mundo junto. Ainda Gosto Dela é outra jogadinha de área, assim, dos, né, aquela que, né, pessoas... Pro lado... É, pro lado que o zagueiro não tá esperando. E eu acho que a letra veio a calhar, foi super oportuna, porque no meu modo de entender remete um pouco a Jorge Benjor, né? Explicitamente, eu escrevi o refrão como... Eu ia chamar a música Ela Já Não Gosta Mais de Mim, número 2, sabe assim? E achei que foi uma brincadeira, eu fiz esse... Você me fez, quando você fez a observação do... Numa dessas trocas de telefonema sobre o refrão... Mas não parece muito como se eu fosse... Eu falei, não, é intencional. Uhum. Eu quis... É quase uma homenagem ali. É uma... A versão remake. Mas da janela já não entra luz. E eu ainda penso nela. Mas ela já não pensa mais em mim. Eu vou deixar a porta aberta. Pra que ela entre a sua luz. Umas coisas raras aconteceram nesse estandarte, falsetes. Começaram a pintar umas novidades, assim, que são pequenos elementos que agora eu recordo que falou, opa, oba. E os rocks também, né? Também, claro. Acho que você leu em alguma coisa que o Skank tá fazendo jam, e a partir dessas jams, ele, né, a gente tá tocando ao vivo em estúdio, era isso mesmo. E aí, tô sabendo que tem uns rocks e tal, manda também, pô. O Nando falou. É isso, para quebrar esses estigmas que a gente sempre percebeu, vai criando. Né? Eu faço a canção de amor, ou a canção que até parece radiofônica, ou não sei o que lá, e o Chico Y, saca? Não, daí é verdade. Houve uma. Vamos arriscar, vamos ampliar. A gente tem que ampliar o nosso repertório. Então, viola. Não, você quer seguir de guitarra? Simples, né? Também. Na boa. Vamos lá, fila. Depois tem um reggae novo, se animar o dia. Então, tá pra caralho, quer tocar tudo, meu. Aproveitar essa chance, né? Quer pegar já? Vamos nela. Tá fresquinha. Mesmo tom.
olhe. Não vi. De repente ele remete a uma fase reggae do Skank, mas ele é mais reggae do que a fase reggae do Skank. Eu adoro reggae e nunca, raramente toco. Só tem, Nando, aquela esperinha que é um ré e um dó. Mas esse, de fato, é o primeiro. Só deixa eu ver. Então, não. Olhei, não vi há muito tempo. A você não faz. Vai passando o teleprompter então, pra mim, por favor, lá. William. Pra cima, vai aí. Vai lá. Do tempo faz, nem me lembro mais, então você. Pensei na vida que há algum tempo eu deixei pra trás. Não me deixe em paz, senão. Porque ainda aquele tempo dentro entra e sai. Volta, vem e vai, sem acabar. Aí é aquele especialzinho. O tempo passou. Passei, cantei, contei. Estrelas mil no firmamento vão brilhar, depois apagar. Era isso. Chorei, as lágrimas correndo como nos cristais, fogo dos vitrais. Apagam. Não é solidão amar e desejar a vida que não deu as mãos. Mas vai dentro da gente com explosão no ar. O relacionamento, né, nosso, ele, como qualquer outro, tem momentos em que ele se aproxima e se afasta, eu acho natural, né? Mas é bom saber que tem um Nando ali, mesmo quando ele tá distante. Eu sei que, poxa, na hora que precisar, na hora que eu falava, e aí, parceiro, vamos fazer uma parada, nem que não seja música. Você não faz uma história de 12 anos, muitas na sua vida, são poucas, sabe, assim, cada vez menos, assim. Então, uma história como essa já é de suma importância. E eu saí daqui ontem, bicho, falando, meu, a gente tem que fazer um disco, porque, sinceramente, foi uma delícia tocar aquelas músicas. Eu nunca toquei certas músicas. Algumas delas fazia tempo que nem sequer ouvia. E eu fiquei muito emocionado. Ok. Precisamos fazer mais músicas, Samuel. Vamos sair daqui e vamos fazer. Porra, velho, tá faltando coisa. É que você fica longe dos seus filhos, cara. Quando, quando você revê, você fica com, né, aquele sentimento de, pô, isso é meu, né? Foi sair no Radiola, não tem que ficou um outtake de alguma coisa? Onde estão? Onde estão? Não, mas Onde Estão tá no Radiola. Tá no Radiola. É. Tá no Radiola. É. Tá no Radiola. Ela não era de um outro disco? Bem, não me lembro. Não me lembro, mas eu sei que Onde Estão tem arranjo de cordas, tem tudo. Tá podendo falar já? Pode, tá rodando. Ambos aqui apaixonados pelo futebol, mas especificamente pelos seus respectivos clubes. Tem um respeito mútuo, porque eu não gosto de zoar ninguém, nem de tirar a vantagem, esse tipo de brincadeira, porque eu detesto que façam isso comigo. Mas é evidentemente que há certos graus, né, de intimidade, de sutileza que a gente consegue. Então ele já me ligou uma vez ou outra para soltar um comentário sutil e eu posso, mas assim, há um respeito muito grande entre nós dois. É uma área de sensibilidade muito grande, assim, que não tem necessidade de... Colecionei antes. Eu fiz algumas coleções bizarras. Eu tive uma coleção de caramujos com meu pai. Caramba. Eu deixei meu cachê lá porque o baixista bebeu tudo. Com outra banda. Não, o Léo não bebe quase nada. Ok, vamos.